bênção sem medida. Olá, irmãos. É com muita alegria que nós investimos este momento para poder conversar um pouquinho sobre este livro, Bênção Sem Medidas, que, para a glória de Deus, foram distribuídos mais de 8 mil livros, um para cada família, para que as famílias pudessem aproveitar o máximo das orientações do céu sobre como crescer espiritualmente, como sermos mordomos fiéis. E, neste momento, nós vamos falar um pouquinho sobre os capítulos 37 e 38. E a mensagem de hoje tem como título Ensinando as Novas Gerações. A Pena Inspirada fala para nós que os pais precisam investir em ensinar os jovens, em educá-los a serem mordomos fiéis, em saber economizar as suas economias para poder investir nos seus projetos pessoais, mas também investir na causa de Deus. Quando nós ensinamos nossas crianças para sermos mordomos fiéis, nós estamos preparando as novas gerações para investir na pregação do Evangelho, não somente em nossa realidade, em nossa localização, mas também para todo o mundo. A grande preocupação que deve haver no nosso coração é como estamos lidando com os bens, com os talentos, com as bênçãos que Deus tem concedido para nós. Quantas e quantas famílias apresentam o quadro de que não temos condições, nós somos pobres. Mas por mais pobre que seja uma família, essa família pode, com programação, com planejamento, reservar a parte necessária para investir na obra de Deus. Infelizmente, muitas famílias têm deixado de planejar este investimento na obra de Deus e têm investido demais em vestimentas, em imóveis, em novas casas com muitos confortos e deixando de lado esta importante causa que é de pregar o Evangelho através da fala, mas também através dos nossos dízimos e ofertas. Eu separei dos temas de hoje duas perguntas. E eu queria então mencionar essas perguntas. A primeira pergunta que nós separamos aqui diz assim: o que os jovens, mesmo os que não têm muitas condições financeiras, podem fazer pela obra de Deus? E aí, como resposta, nós temos a Pena Inspirada dizendo o seguinte: mesmo que seja pobre, o jovem esforçado e econômico pode economizar um pouco para a causa de Deus. É dever de todo aquele que está em contato com a obra de Deus aprender a economia no uso do tempo e do dinheiro. Observem, quando nós paramos para observar esse texto, nós vemos que o conselho é: os jovens precisam aprender a planejar, aprender a economizar para investir na causa de Deus. Se esses jovens fazem isso, o coração deles são entregues totalmente nas mãos de Deus. Por isso, quando nós paramos para ver o que os jovens podem fazer, como eles podem agir, nós vemos que é necessário um investimento desde pequeno. No capítulo 37, fala especialmente sobre, desde pequenininho, ensinar a criança no caminho que deve andar. Se isso for feito, nós teremos resultados grandiosos para grande causa de Deus, mas especialmente para apressar a volta de Jesus. A outra pergunta que eu separei, que eu achei muito interessante, foi a pergunta número 5. E a pergunta número 5 traz a seguinte questão: quais são os resultados quando reconhecemos a Deus como nosso possuidor e dono de todos os nossos bens, tornando-nos fiéis mordomos? E mais uma vez, a Pena Inspirada traz uma resposta maravilhosa que toca o nosso coração, que diz assim: se ele vir que você o reconhece como seu possuidor e dono de todas as suas posses, se vir você usar os bens que lhe foram confiados como fiel despenseiro, registrará seu nome no livro do céu como colaborador dele, sócio de sua grande empresa para trabalhar em favor de seus semelhantes. Nós podemos perceber que nós vivemos em meio a um conflito cósmico entre o mal e o bem.
Pensando nesse foco, nós não podemos nos neutralizar. É preciso nós nos posicionarmos, e de preferência, como mordomos fiéis. Um outro ponto importante é que nós não podemos ficar apáticos ou passivos. Nós precisamos agir, trabalhar, colocar as mãos à obra, porque a obra necessita de pessoas que se dispõem ao trabalho. Deus vai recompensar cada jovem, cada criança, quando se coloca nas mãos de Deus. São usados como grandes guerreiros, grandes colaboradores, e passam a ser também herdeiros do Reino Celestial. Que Deus possa abençoar cada um de nós, cada um de vocês, e que neste preparo para o céu, possamos investir nas novas gerações, a cada dia, a cada manhã, até a volta de Jesus. Um abraço!